Estamos de volta e o mês de outubro está terminando. E com a chegada de novembro, cresce a expectativa para a programação natalina. Aqui em Cascavel já começa no dia 14 de novembro. E neste ano, os organizadores prometem novidades na decoração. Desde o ano passado, o Natal em Cascavel é lançado junto com as festividades do aniversário do município. E este ano não será diferente. A prefeitura já finalizou as licitações e a expectativa é pelo início da montagem em breve. A secretária de Desenvolvimento Econômico, Ivonete Piccoli, afirma que este ano os cascavelenses terão novidades. A proposta de nós trazermos um olhar voltado para o turismo religioso, para a nossa catedral, ela recebe, como habitualmente acontece todos os anos, uma decoração. Esse ano o foco para que ela se torne de fato aí, né, e valide mais um ano como um cartão postal do nosso município. Então lá nós preservamos uma decoração que traz esse contexto espiritual, religioso, presépio do Natal vai estar instalado nessa estrutura. Porém a casinha do Papai Noel, ela vem no nosso canteiro central, mais próximo ali do nosso monumento, do dedão, e já com um corredor que segue, tem toda uma sequência e estrutura de Natal. Uma árvore, né, a expectativa é que a gente consiga fazer a entrega de uma árvore de 23 metros de altura na nossa região central. Nós teremos peças inéditas no município, o nosso lago municipal vai ser, né, decorado e a expectativa é que a gente consiga aí atrair maior visitação, maior público. O passo municipal também vai receber uma decoração especial e a nossa grandiosa abertura de Natal, que celebra o nosso aniversário também do município, será este ano em frente ao passo municipal. O que também vem como uma novidade. A programação especial deve movimentar o comércio e refletir positivamente na arrecadação do município, com aumento nos meses de novembro e dezembro em relação à média dos demais meses. No ano passado, os números foram significativos e a expectativa para este ano não é diferente. O impacto financeiro, econômico, esse projeto do Natal, ele vem com vários olhares nesse sentido. E a nossa arrecadação, a gente já fez aí a estimativa. No ano passado, nós tivemos um aumento significativo na arrecadação do ICMS. Foram quase 20% a mais nesse período e que, inclusive, já foi estendido por determinação do prefeito para que a gente tivesse um maior período, né, de pessoas propensas a aquisição no comércio, a geração de novos empregos, a arrecadação de renda e o que reverte de maneira muito positiva para o município. E aí pensando que também tivemos um aumento na nossa arrecadação do ISS, nós estamos falando uma totalidade do nosso orçamento e que é aplicado em diversas áreas de mais de 10 milhões de reais. Pois é, gente, e as aulas nas piscinas públicas de Cascavel, localizadas no Complexo Esportivo Cirunardi, no Parque Tarquínio e na piscina da região norte de Cascavel, estão suspensas por tempo indeterminado. De acordo com a Secretaria de Esportes, a empresa que fornece pallets, que é o material utilizado na caldeira para esquentar a água da piscina, não conseguirá, nos próximos dias, entregar o produto. A empresa responsável pela licitação dos materiais será notificada pelo município para tentar resolver essa situação. E começou hoje a aplicação da prova Paraná, mas para estudantes da rede estadual de ensino. A avaliação teve sua última edição em 2019. Ela não foi aplicada em 2020 e 2021 devido à pandemia. A prova segue até o dia 3 de novembro, dependendo da instituição de ensino. Contando com os alunos do quinto ano das redes municipais, ao todo, mais de 350 mil estudantes devem realizar a prova até o início do mês que vem. Em Cascavel, de acordo com o Núcleo Regional de Educação, são 10.623 alunos. E com essa informação, a gente vai encerrando a edição de hoje, agradecendo mais uma vez aí a sua participação. Continue interagindo, mandando mensagem para a gente pelo WhatsApp e também pelas nossas redes sociais. O Jornal da Band é na sequência. A nossa programação local começa amanhã às 7 horas da manhã com Primeira Hora. E nós temos um novo encontro às 11h45 no Jornal Tarobá, primeira edição. Uma excelente noite para todos vocês e até amanhã.